Olá, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Rodrigo Marcelo por aqui, falando sobre o concurso da Câmara Municipal de Selvíria para o cargo de vigilante. Então, fica comigo até o final. Dicas, informações, tudo que você precisa saber, chega mais quando aqui é de qualidade. Bom, as inscrições vão estar valendo até o dia 20 de outubro de 2020. Se você ainda não fez sua inscrição, faça, garante sua participação nesse concurso. A banca organizadora é a banca KLC. A taxa de inscrição é no valor de R$ 17. A prova está prevista para o dia 22 de novembro de 2020. Então, para o cargo de vigilante, vão ser ofertadas duas vagas. Você vai trabalhar 40 horas semanais. Vencimento é de R$ 1.424,23. Requisitos: a escolaridade é o ensino fundamental concluído. Então, se você tiver o ensino fundamental completo, pode estar participando. Ah, Rodrigo, mas eu tenho ensino médio. Pode fazer. Se você tiver mestrado, você pode fazer também. Então, o que que você vai ter que estudar? Língua portuguesa, matemática, conhecimentos gerais e conhecimentos específicos. Então, o que que eu te recomendo? Você vai baixar o edital, vai ler tudo sobre o edital para você conhecer tudo sobre o concurso. Você não vai, né, estudar de qualquer maneira. E vai pegar a parte de conteúdo programático. Tá legal? Aí, você vai fazer o quê? Vai vir aqui em língua portuguesa, alfabeto da língua portuguesa, tem que saber. Ordem alfabética, ordenação de frase, ortografia, isso cai em prova o tempo todo. Divisão silábica. Esse é um assunto muito comum para os cargos de nível fundamental. Então você tem que treinar a divisão silábica. Pega aí o rascunho, caneta, né? Faça com a caneta. Tá bom? Tem que treinar. Tem aqui, ó, acentuação gráfica, sinais de pontuação, concordância dos nomes e dos verbos, análise e interpretação de texto. Aí você busca por exercício também. Estuda a teoria é 20% e a prática é 80%. Não deixe de fazer exercícios. Eu preciso fazer só as questões da banca KLC? É interessante. Lá no site da banca, ou melhor, no site do PCI Concurso, você consegue provas da banca KLC. É importante para você ver como que a banca se comunica, ver as questões que são mais recorrentes nas provas delas. Isso é importante, as questões de língua portuguesa. Baixa de nível fundamental. Matemática, né? Matemática, aí você vai ter que estudar conjunto de números, aí naturais, inteiros, racionais, cálculo, problemas, raiz quadrada, MDC, MMC. O que que você vai fazer? Vai pegar um rascunho também, fazendo manual. Nada de fazer contas na calculadora, porque no dia da prova você não vai usar a calculadora. Então, utilize, né, aí o seu rascunho, sua caneta, para você ficar fazendo contas. Tem que treinar. Então, ó, juros simples, regra de três simples e composta, sistema de medidas. Ó, esses assuntos aqui você consegue em livro didático. Talvez você até tenha livro didático, pode estar pesquisando por esses livros didáticos, desde que estejam atualizados, né? Com certeza estão. Você pode estar buscando aí por esses assuntos. O mesmo vale para a língua portuguesa. Mas a língua portuguesa, toma cuidado também, que tem que estar atualizado o seu livro. Tá bom? Você está estudando. Conhecimentos gerais. Aqui é a parte de atualidades, né? Brasil, mundo. Tem aqui saúde. Estude sobre a crise sanitária, né? A crise da saúde em que estamos passando. Não posso aqui citar nomes, porque esse canal pode ser banido. Aspectos históricos e geográficos do estado do Mato Grosso do Sul e do município de Selvíria, do Mato Grosso do Sul. Então você vai estudar assuntos como educação, cultura, esporte, religião. Isso em sites, né, confiáveis, você consegue esses assuntos. Ciência, tecnologia, tá bom? Agora vamos lá para a parte do conhecimento específico. Aqui vai ser o seu dia a dia, né, que você vai fazer. Então, não pode deixar de estudar os conhecimentos específicos, né? Patrimônio público, questões sobre atendimento telefônico presencial, procedimentos e regras, identificadores, requisitos, estatuto dos funcionários do município de Selvíria. Aí tem aqui a Lei 157 de 90 e suas alterações. Manutenção do sistema de segurança, classificação de suas causas de incêndio, procedimentos e métodos de combate e extinção de incêndios. Na internet você consegue, tá bom? Aí pega um caderno, faça aí o seu resumo, revise todos os dias e faça exercício, tá bom? Talvez aqui esses assuntos você vai ter mais um pouco de familiaridade, porque você
vai se ver, né, ali na situação, porque você vai trabalhar com isso. Então vai ser fácil você estar estudando esses assuntos. Mas tem que estudar os demais. Então eu recomendo você fazer ciclo de estudos. Tem que estudar português, matemática, conhecimentos gerais e a parte específica. Estuda duas matérias num dia, duas no outro. Vai fazendo um ciclo de estudo para o seu cérebro ir trabalhando com mais eficiência. E não esqueça de fazer exercício, tá bom? Não deixe de fazer exercício. Pega os cadernos de prova da banca KLC. Mas você pode fazer o que também? Pode baixar de outras bancas. Não tem problema algum. O importante é você fazer exercício, tá bom? Desde que esteja dentro do conteúdo programático também, né? Não vai fazer questões que não tem nada a ver, né, com seu conteúdo programático, porque perda de tempo, tá legal? Então é isso que eu tenho para dizer. Bons estudos, eu espero ter te ajudado. Dá tempo de você se preparar. Vale a pena você fazer o concurso, mesmo sendo aí esse número de vagas. Você só precisa de uma. E faz isso que eu te falei. Participe, porque vale a pena, tá bom? Os conhecimentos que você adquirir estudando para esse concurso, você vai aplicar para outros e assim vai. Ah, Rodrigo, tô achando muito pouco aí, tá pagando pouco. Faz esse concurso, depois vai ter outros pagando mais. Aí você vai lá e faz, por quê? Você vai estar com mais experiência, vai estar com mais malícia para fazer provas. Concurso público requer experiência também, requer vivência. Então, essa é a oportunidade, essa é a hora. Tá bom? Tchau, bons estudos. Se você quiser o melhor material para vigilante, vou deixar o link na descrição desse vídeo e nos comentários. Possibilidade de você fazer download. Aproveite agora mesmo. Corra lá e confira. Tá bom? Acesse sempre o site da banca KLC para você sempre se manter atualizado, porque a banca pode alterar o cronograma do concurso. Você tem que ficar ligado ou ligado quanto a isso. Tchau, até.